Opa, fala aí seus doideira, tudo tranquilo com vocês? Então, hoje no nosso Multiterm, nós vamos falar um pouquinho só sobre o novo God of War, chamado pelos fãs de God of War 4, né? Mas como todo mundo sabe, só é God of War o nome do jogo. Bom, primeiramente eu quero mais uma vez agradecer a todos os inscritos que estão se inscrevendo aí, muito obrigado a todos vocês, obrigado a quem está assistindo esse vídeo aí. Quem for inscrito e que já quiser deixar um like no começo, valeu mesmo, muito obrigado. Bom, gente, eu vou falar aqui de umas curiosidades e de uns rumores que eu encontrei aqui na internet. Então, bora lá. Para começar, o Kratos vai ser pai. Isso mesmo. O Kratos vai ser um pai de família. Bom, não esse tipo de pai de família, né? O Kratos vai ser um pai de família. Não, vale nem a pena pensar no Kratos como um pai de família daquele tipo, né? Isso é uma grande ofensa para muitos fãs do carecão aí. Em algum momento você já imaginou que você ia ver isso acontecer quando você fosse jogar? Tipo, Kratos virando pai, cara, meu, ia ser. Bom, gente, assim, na minha opinião, o Kratos solo nos três jogos foi uma coisa muito boa já. Se bem que cuidar da Pandora no God of War 3 já era um pé no saco, cara. Eu, assim, espero mesmo que esse filho do Kratos aí seja bem útil para ajudar, cara. Não seja apenas um bot imbecil para ferrar com você. Ou pros inimigos matarem e você perder o jogo, né? Porque eu já falei uma vez num vídeo que eu fiz lá depois de tanto, que é um saco, cara, quando você tem que proteger alguém e o cara é um imbecil e se matarem ele, você morre. Espero que isso não chegue a acontecer, né, com o filho do Kratos. Ou Kratos, tanto faz, né? Vocês sabem. Bom, agora vem uma bomba, gente. Uma bomba que boatos que o Kratos é o Thor. Não, eu sou louco. Eu tô louco. Porra, errei, foi mal, errei. Não, olha só, boatos que o filho do Kratos é o Thor. Mano, o que que vocês acham de um negócio desse, velho? Você acha que isso é possível? Kratos virou pai de família adotivo, cara? Será mesmo que ele tá com o filho de Odin, cara? Vocês já pensaram no tamanho da treta que vai dar um troço desse daí? O Kratos com o filho do Deus, acho que é Odin, é Deus do Trovão, não sei direito. Perdão aí se eu não souber, não manjo muito bem dos Paranauê, das mitologia nórdica aí. Mas enfim, cara, ia ser bem foda, cara. Mas a explicação do porquê que o Kratos ia estar com o filho do Odin lá, enfim, cara, ia ser foda. Uma coisa aqui um tanto intrigante é que existe uma petição rolando, cara, de mais de 90 mil assinaturas pro Kleber Bambam dublar o personagem principal. Mano, o que que você acha disso, cara? Eu, pessoalmente, eu não conheço o cara, não vou falar nada, cara, não vou julgar, porque eu não sei se. Eu não conheço a voz do cara, né? Eu não, nem vi. Pelo menos agora que eu tô gravando, eu não vi, tá, gente? Bom, o cara é um ex-BBB, né, cara? Tipo, mó bizarro, né? Mas eu não tenho nada contra, né, cara? Eu aposto que seria uma grande honra de dublar. Ia ser uma grande honra de dublar. De novo, velho. Toma no cu. Ia ser uma grande honra de. Um tempinho pra mim conseguir falar isso. Cara, ia ser uma grande honra. Já imaginou você dublando Kratos ali? Ponha você no lugar do cara, cara. Eu não sei se o cara ia querer por interesse ou só por causa do dinheiro, cara. Mas eu ia muito mais porque eu ia querer, cara. Apesar de que a minha voz com o Kratos não combina nada, cara. Mas imaginou de foda que é, cara, você olhar para aquilo com a tua voz, cara, ia ser muito foda, né? Eu sou o Deus da Guerra! Não. A história do novo jogo vai se passar pela mitologia nórdica. E muitas pessoas se questionavam se ia ser um reboot definitivo e que a história do Kratos ia começar tudo de novo, ou se seria apenas uma continuação, né? Mas segundo a Sony, é mesmo a continuação, né? É o mesmo Kratos e é a continuação. O que é bizarro, né? Porque o nome do jogo não é God of War 4, como eu falei agora há pouco, é apenas God of War, né? Segundo o próprio diretor do jogo. Bom, e agora aqui por último, né, cara? Uma coisa que envolve mais o gameplay. O jogo não vai ter mais combos, não vai ter mais sistema de combos. Agora você consegue fazer como você quiser os golpes, as estratégias. O jogo vai ter mais fluidez. Bom, você pode fazer várias combinações de apertar círculo, triângulo, quadrado, enfim, tipo, na hora que você quiser, assim. Cada botão vai ser um golpe diferente, vai ser bem. Eu acredito que vai ser bem foda, cara. Vai ser bem foda. Eu sempre tive um espaço bem aberto, assim, para inovações, cara. Eu aprecio muito. Eu vou citar mais umas coisinhas básicas aqui, que quando eu tava xeretando em alguns sites ali sobre notícias, eu acabei vendo ali nos banners ali que aparecia. O God of War 4 teve inspiração, sim, no Resident Evil 4. Você pode ver claramente que as câmeras
fazem muita referência ao jogo do Resident Evil 4. Ou seja, o God of War se inspirou no estilo de câmera do Resident Evil 4, cara. Eu achei isso bem foda. Até eu mesmo, a primeira vez que eu assisti isso, cara, eu reconheci que parecia o Resident Evil 4. E a outra coisa, cara, é o fato do Kratos estar com uma criança ali ao lado dele, cara. Ele já como um senhor de idade ali, junto com uma criança, cara. Cara, é uma alta referência a The Last of Us. Você concorda ou não concorda? Bom, da minha opinião é, cara, e de acordo com o que eu vi lá também, né? Porque eu vi escrito ali, como eu falei. Cara, é uma referência, velho, é uma referência, né? Bom, referências à parte, esse foi o assunto de hoje do nosso Multitem. Se você curtiu aí, deixa o like pra ajudar o canal, beleza? Firmeza, tamo junto. Eu quero agora mandar um salve pro canal Recalling, pro Pion Playing, canal Playing, Coringa Cod TM, Noobs of Diamonds e o Bolo Listrado. E também um salve pro canal Lopezera. Eu também quero recomendar o canal de um amigo meu chamado YFirePT, ou iFirePT, perdão a pronúncia, amigo, talvez eu não saiba pronunciar o seu canal. Mas enfim, YFirePT. O cara faz umas gameplays loucas, tá voltando pro YouTube agora, então se você puder passar lá, dar uma força pro cara, só se inscrever lá no canal do bicho pra ele se inspirar mais, pra fazer mais vídeo lá, pra dar uma força pra ele. Se inscreve lá pra ajudar a comunidade... Porra, tô errando tudo hoje, né, cara? Se inscreve lá pra ajudar a nossa comunidade aí. Nós, youtubers pequenos, tornamos o YouTube BR como um grande canal imenso. Sim, são os canais pequenos que fazem o YouTube. Porque de só canais grandes não é o YouTube. Se você for ver, tem muitos canais pequenos por aí. E realmente tem canais que fazem um conteúdo de ponta. Inclusive, quando atingir 100 inscritos no canal, eu vou começar a fazer uma série aqui só pra divulgar canais dos meus amigos. É isso aí. Eu vou fazer uma divulgação e assim a gente faz uma corrente de divulgações e todo mundo cresce, cara. Isso é uma coisa muito boa. E eu vou estar fazendo isso daí pra todo mundo se ajudar, cara. Porque todo mundo merece crescer no YouTube, cara. Todo mundo que tá no YouTube tá porque gosta de fazer, porque é uma coisa que gosta, que eu acredito que quer trabalhar com isso, assim como eu, é uma coisa que gosta de fazer. Então, vamos se ajudar, gente, vamos se ajudar e vamos se levantar aí. Vocês concordam ou não concordam? Enfim, menos papo, e se você curtiu o vídeo, deixa o like pra ajudar aí o canal. Se tu curtiu ainda mais o canal, se inscreve aí, como eu sempre digo, conteúdo diferenciado sobre games e gameplays é aqui. Um forte abraço para vocês, eu sou o Passo Largo e desejo a vocês um ótimo dia, uma ótima tarde e uma ótima noite. É isso aí, valeu, seus doideira!